Tudo, eu não faço vontade de nada. Eu tenho vontade de tomar sorvete, eu tomo sorvete. Se eu quero comer um chocolate, eu como um chocolate, um salgado. E aí, de repente, eu não posso comer mais nada disso na semana, né? Aí é quando dá mais vontade, aguça mais, né? Vai cortando carbo, né? Vai deixando mais proteína. Então, arroz, eu como só integral também, mas é só um pouquinho mais salado, uma fruta, assim, antes do treino, pra dar uma energia. Aí substitui a refeição por proteína, por um shake de proteína, alguma coisinha assim, e vai controlando. Aí se vê que não tá baixando, vai cortando um pouco mais. Se vê que tá de boa, vai. Dá pra continuar comendo, entendeu? Uma vez eu baixei de 90 pra 75. Foi o máximo. Essa vez eu tô vindo de 8,8 pra 7,7, então é 11, mas eu já perdi um pouco já. Agora tá faltando 6. Acho que não. Dá pra perder tranquilo, dá pra bater tranquilo. De roupa, onde 10 tem? Essa é a quinta vez, né? Quinta vez, acho que mais uma ou duas bate. Tá molhado. Faltavam 10 quilos, né? Ao longo desses dois dias, cortando bem a alimentação, já caiu 4. Estão faltando 6 agora pra tirar. A gente vai tirar na sauna, né? Tô com meu parceiro ali, o
Sérgio Vieira aí, que vai lutar também no Max Fight. Estamos na batalha aí para tirar. Tem que estar com a cabeça bem em boa agora, porque é estressante você estar várias horas sem ingerir líquido, sem comer alimento nenhum, já tá fraco, aquela sauna tá um forno, essa roupa de plástico aqui é terrível. E você vai fazendo, você vai entrando, no começo você até vê um resultado, tirando um, dois, de repente você vê que não sai mais nada. Você não aguenta ficar lá mais 10, 15, 20 minutos que ficava, começa a fazer intervalinho de 5 por 1, aguenta, fica 5 minutos, sai, aí entra de novo, fica mais uns 5, sai, vai pesar, perdeu 100 gramas, isso abala a cabeça, você vê que tá faltando ainda muito peso e o peso não sai. Se a gente vai com a cabeça muito boa agora, tem um cara que acaba desistindo, estressando demais o corpo trava e aí não vai mesmo, o peso não vai sair mesmo.